Voilà. Ninguém por aqui. Vê se tem alguma coisa pra cá, pra nós. Uma ponte. Nice. Aqui não tem saída, então deve ter alguma coisa pra nós. Adrenalina. Derrubar aquele ali. Tá, a gente vai ter que descer, voltar e pegar a esquerda. É, lá na frente vai ter outra passagem, a gente pode prosseguir com a história. Oxi. Errei. Derrubar logo eles, né? Nice. Os espólios. Pra cá, tá ali a passagem. É a passagem? Agora você sabe onde é que ele tá. Não vem, eu vou atrás dele. Será que ele tá pro lado de fora? Porra! Olha o life que tirou em mim. Que isso? Vamos por cima. Deve ter alguma coisa aqui por aqui. É, deve ter alguma coisa pra cá. Conhecimento. Conhecimento. Ferro forjado. Errou. Nice. Agora continuar com o nosso caminho. É pra cá mesmo. Boa. Beleza. Tá ali a passagem. Corra boa. Esse set de armadura é fudando, né? Legal. Boa. Então save aqui. Ixi, é boys ali já. Beleza, então. Bora continuar. É uma área de boys, então. O altar dos imortais. Vamos lá. Tá rolando treta aqui dentro.
Beleza. Sobreviva o cerco. Morre. Boa. Beleza, derrubamos mais um. Conseguimos matar e tem um outro grupo aqui de outsider. Who is it you serve? Families, children. Yesha watch over you. Beleza, ela parece que é uma ex-guardiã da Imperatriz que tá por aqui. Ela disse que o Ford está preso, o fundador. Ele tá preso e que eles dois se conhecem há muito tempo, cerca de 100 anos. Então a gente vai ter que ir atrás dele, ou da Imperatriz que tá por aqui, para saber mais sobre ele. Os serviçais da Imperatriz prenderam ele. Então a gente tem que encontrar o local que ele tá. Vambora. Vamos embora. Não tem nada por aqui, então vamos seguir nosso caminho. A passagem já tá ali. Boa, monólogo. Meter aquele save aqui. Encontre o rastro de Ford na selva. Certo. Bora. Pega aquele logo. Ahá. Opa. Loot. Ferro forjado, boa. Pra que lado eu vou? Acho que eu vou por aqui. Ver se a gente encontra alguma coisa por aqui. Aqui não tem nada. Bora seguindo pela direita mesmo. Uhum. Caramba. Olha. Se esquiva dessa.
gente meio que se acabou encontrando. Beleza. Muito lento, muito lento. Oh, it's over. Beleza, ferro galvanizado, baú. E bora continuar. Muito bom. É, ferro galvanizado e sucata. Chegou uma coisa pra trás? Não, então é pra cá mesmo, ó, o caminho. É, vamos seguir direto aqui. Ver se a gente encontra alguma coisa. Ferro galvanizado, muito bom isso. Mais ferro galvanizado. Já vai começar a upar as armas e armaduras. Bom, estamos ali. Oxi. Carta ali. Por aqui. Errei. Nossa. Que arma top. Tá, tem uma passagem ali já. Vamos entrar. Legal, ó. Muito massa. Boa. Temos aqui. Tem um save aqui rapidão. Posso bora. Nossa, que bonito lugar. Vilarejo fenécido. Fenecido. Aqui por cima. Deve ter. É, sempre tem. Ali um. Ponto. Dá uma volta por aqui, ver se encontra alguma coisa. Tá, tem um bicho lá em cima, deixa ele matando lá. O que a gente encontra por aqui? Ia pra cá. Tá, vamos olhar aqui. Derrubamos mais aqui. Tem alguém aqui? Tem. Caiu. Opa. Um baú ali. Ai, droga. Deixei logo. Caso ele entre de uma vez. Opa, conhecimento. Ah.
fase, hein? Nice. Boa, sai dali já, bora lá. Não é por aqui. Oh, it's over. Vamos embora. Com certeza é boys agora, então. Meta aquele save aqui. Vamos embora, compadre. Quem é o boys dessa vez? Beleza, bora! Estou com... Bora! Bora lá pegar ele. Cadê, cadê, cadê ele? Tá pra cá. Ah, tá, pode ser. Não, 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 não. Quase que eu morro. Agora. Agora
se matou. Boa. Valeu. Bora. Canal do Zephyr. Beleza, conseguimos matar. Vamos embora. A saída tá bem aqui, a saída, então. Bora!